assim, as pessoas esperando um... Um minutinho só. Cara, eu tinha que botar... Ai, minha coluna! Tem um show do Strike sexta. Do Strike? Não, eu vou fazer. Me chamaram aí. Fazer, cobrir só um sub. Aí o bumbo... O Ale é mó dos famosos, né, meu? É, o Ale, mano. Esse aqui dá choque. Ele gosta de falar. Esse aqui é o controlinho do Guto. Não, não sei. É no interior de São Paulo aí. Que dá choque lá no Tominhas. Quando o Tominhas tá gravando, ele aperta esse botãozinho aqui e o Tominhas toma um choque cada vez que ele erra. Fala aí, Tominhas. Isso é o mal. Uma massagem tântrica nas costas. Massagem o quê? Tantra. Tântrica, burro. Deixa eu ouvir com o violão, porque eu acho que não é legal ficar suando do jeito que você tá deixando. Põe o violão pra gente. I'm all tied up and I'm trying my best to get down. Come on, girl. Diários de gravação, agora são por volta de 3:30 da manhã, estamos saindo do estúdio, mas as coisas hoje não acabam por aqui, tem novidades por aí, né, não, Fê? É verdade, eu vou agora chegar na minha casa e... Não era dormir, cara. Eu não vou dormir. Não, dormir é pros fracos. Porque banda de rock não dorme. Eu vou chegar na minha casa e vou postar no MySpace 3 regravações em altíssima qualidade. Uma maravilha feita pelo nosso queridão do Ale, que está aí. Ale. E o Bob Skelton. Vamos para que não está aqui, porque afinal só banda de rock que não dorme. Produtor, que mais dorme como qualquer outra pessoa. Eu vou postar essas três músicas pra você que tá vendo aí, que também, se é esperto, se é do rock de verdade, também não dorme. Palmas pra você. Palmas pra você. Você que tá dando o primeiro play no YouTube, você. Você. Foda, mano. É, você vai ouvir as três músicas primeiro que todo mundo, mano. E... Agora aí. Vai mais um item? Tem mais. A gente não é o Silvio Santos, mas a gente também tem a promoção do milhão. E aí, não, mas tudo bem. Continuando. Sério. A gente deve estar agora com uns 800 e alguns mil plays no MySpace. Pra você que é esperto, que vê ali em cima, assim, na barrinha e tal. 800 e tantos mil plays no MySpace. A gente sabe que com a ajuda de você que tá vendo aí esse vídeo 6 da manhã, ou meio-dia, ou sei lá que hora deve ser agora, a gente sabe que a gente pode chegar no 1 milhão de plays em um mês. Com isso, você que vai estar na sua casa ouvindo as músicas, quando chegar no 1 milhão de plays, você pode ser a pessoa
a dar o milionésimo play, pode dar aquela teclinha bonitinha no seu computador, print screen, aperta ali, entendeu? É isso que você apertar, e você manda para o e-mail, contato.restart@hotmail.com. Você que der o play 1 milhão, milionésimo, até o dia, que dia é hoje? 18. Olha, o Rock falou. Você viu? Até o dia 18 de junho. Valendo até o dia 18. Ou seja, a família, a gente tem até o dia 18 pra chegar no 1 milhão de plays. Quem der até o dia 18 um play de 1 milhão e aparecer ali assim, 1 milhão, não vai piscar, não vai nada, mas vai estar lá, 1 milhão. Se deu print, mandou pro contato.restart@hotmail.com, sabe o que você vai ganhar? Não é um carro zero quilômetro. Não é. Não é 1 milhão de reais, também não é, porque a gente também não tem 1 milhão de reais. Não é uma casa própria e nem um dia de gravação na TV. É muito melhor que isso, cara. Você vai ouvir junto com a gente pela primeira vez o CD pronto. Assim que ele ficar pronto, a gente fala, nossa, vamos lá ouvir aquele negócio lá. Daí você que deu esse play, que deu esse print louco aí no 1 milhão até o dia 18 de junho, você vai vir aqui com a gente, ficar aqui sem dormir até as 4 da manhã ouvindo o CD. Tá feliz? Valeu a pena ficar debulhando o dedo lá na frente. Tem que ser o primeiro e-mail a ser recebido, hein? Com 1 milhão de plays. Não adianta ir lá tirar um print ou fazer uma gambiarra, tem que ser o primeiro e-mail que a gente receber. A gente vai ter um horáriozinho, então o primeiro e-mail, então tem que estar atento de verdade. Você acha que é esperto? Copinha é muito mais. Copinha, ó, o cara da Nath, o cara boêmio. Tem que pegar ele, não. Então, é isso. O presente vai estar lá pra vocês hoje. A gente espera de coração, todo mundo curta. Tá fazendo isso com todo o carinho do mundo. E é isso aí, cara. Vamos ouvir, debulhar, chegar no 1 milhão de plays e... Uou! Pra você que entendeu direito a promoção do vídeo, eu vou escrever no Fotolog também. Fotolog.com/RockRestarts. Boa noite.